André Cunha. Na frente dele o Jadilson, escapou bem do Jadilson, André Cunha. Levantou, sobrou para o Finazzi, toca de cabeça, Rogério pega. A bola vem aqui na direita, quem trabalha é o Max Carrasco. Aí o André Cunha. Tentou fazer o cruzamento do pé direito, preferiu com o pé esquerdo. Aí de cabeça, concluiu ali o Thiago Humberto, a bola foi para fora, só tiro de meta para o goleiro do Curitiba. Outros 5 goleadas nesse campeonato, temos um jogo aqui de 5 gols. Ele perdeu para o Curitiba 4-1. Olha o André Cunha, olha a jogada do André Cunha, foi boa, claro que foi. Vai tocar para dentro, arrumou, bate para dentro. Gol! Jogada toda do André Cunha, construiu toda a jogada, hein? Até a finalização. Pediu movimentação ali na frente, acabou enfiando para o André Cunha. Finazzi. Escapou bem do marcador. Tocou para o André. Vai tocar para dentro. Olha o Finazzi! Gol! Que jogada do Finazzi com o André Cunha! Nesse jogo. Vai tentando chegar o Fortaleza. Olha o André Cunha. Tem o Ivan aberto aqui do lado direito. Recebeu lá, vem cruzamento para dentro da área. Olha o desvio. Michel dominou, André Cunha! Gol! André Cunha, o Fortaleza vira o jogo no estádio do Morumbi. O Fluminense tem que se cuidar, hein? E olha o Lúcio chegando de novo, o cruzamento é bom no gol. Gol! É do Fortaleza! André Cunha com o número 11. Na jogada do Lúcio pela direita, o cruzamento preciso na cabeça do André Cunha, bola no ângulo. Usa bem o corpo, sai da marcação e abre aqui na direita para o André Cunha. Osmar, bom giro, devolução para o André Cunha, boa bola, bateu, é gol! Gol! Cunha, do Fortaleza, uma jogadaça do Fortaleza na tabela. Fortaleza tá doidinho para tentar encaixar um contra-ataque. Bolão do Mazinho Lima pro André Cunha, que lindo passe, olha o André, ele contra o Aranha, bateu o André, é gol! Gol! É de André Cunha, do Fortaleza! André Cunha, ele chuta e sai para comemorar, amplia, faz o segundo dele. Porque aparece para jogar é o Ricardinho. Esse é o Gustavo, puxou pro pé direito, ninguém gritou ladrão, chegou primeiro o André Cunha, tá mal bem pro time do Barueri. Janinho Paulista vai puxar o contra-golpe, tem o André Cunha livre, se mandando lá pela direita. Chegou no lateral de Arão, cruzamento, estica a perna Rogério Correia. Bola volta pro André. Novo cruzamento, bola alta para dentro da área, subiu de cabeça, Diego! Do Palmeiras! Atacante que está na seleção. E olha a arrancada do Palmeiras lá pelo lado direito, André Cunha chegou pro cruzamento, Gioino! Aí o Juninho Palmeiras prendeu, fez abertura, ótimo passe, excelente visão de jogo pro André Cunha, aberto lá na direita, chegou, dominou.
Anselmo toca de primeira pro André. André botou na frente, dá até pra bater pro gol. Gol! O André Cunha! Da Ponte Preta! Pegou pro lado de fora do pé, botou grande efeito na bola. Aplaudindo o capitão do time que deixou o campo pra entrada do Helder Granja. Vinícius corta. Insiste André Cunha com Flávio para André. De novo na tabela, prensou Wilson. Gol! André Cunha para Ponte Preta. Foi na raça, foi na vontade, foi na habilidade. Agora o time campineiro de novo. Que pintura de jogada do André Cunha com Flávio. Estamos chegando a 2 minutos de segundo tempo. Aí o André Cunha. Em cima da marcação do Fabinho, André Cunha levou a melhor.